Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui para começar um minigame novo aqui no canal. E hoje eu chamei o herói. Quem é esse cara aqui do meu lado? Eu sou o herói, sabia? Essa é a skin do herói. E além de herói, eu sou o Iron Man. Essa é a skin do herói, Jô. Essa skin do herói. Tu tem algum problema com a minha skin, ó? Eu sou o herói, tu me respeita, por favor. Você não vai embora, fica aqui. E bom, galerinha, como que vai funcionar? Eu e Jean, cada um vai ter um pack de look block. Vai ter um machado com pilhagem, né, Jean? Pilhagem, isso. E vamos ter nossa armadura de herói. No caso, eu sou o Homem-Aranha e ele é o Homem de Ferro hoje, né? Yeah! E bom, não é valer espada, não é valer outros machados. Só é valer esse machado. E quem quebrar a armadura do outro e matar o outro primeiro, ganha, né, Jean? Eu vou ganhar. Não, mas não. E vamos fazer que vale item de look ou sem item de look, Jean? Vale item de look. Mas tipo, look sword, essas coisas não vai valer, né? Look sword não vai valer. Tipo, poção vale, então. E a luck vale? Vale, vale. Mas se eu jogar esse título, tá ligado que a tua visão é estragada? Verdade. Tu que tá gravando. Ah, Tá. É um risco, tu quer? Sim, vamos. E lembrando, Jean, os itens que você pegar são meus, tá? Ah! Os itens que você pegar são meus, os itens que eu pegar são seus. Sério? Uhum. Enquanto... Ah, mano, eu tenho muita sorte nessas coisas. Então, sabe? Eu sei, por isso que eu tô feliz. Então, vai, vamos começar, Jean. Mas vai. Uma pergunta, é 32 ou 64? 64, vai. Beleza, game mode zero. Vai, você tem seu lugarzinho lá pra abrir, vai lá, sai. Ah, tá, não posso ficar aqui do teu lado, Não, isso, não, né? Quero você aqui do meu lado, vai. Ah, desculpa. Tá pronto? Tô. Vai, 3, 2, 1 e valendo. Mas você quebrando, ó, se tu quiser ainda pio, porque tu vai precisar pra fugir. Vou? Eu sou Iron Man, eu vou, não sei se tu lembra. Ai, mas eu sou Homem-Aranha, eu tenho teia, não sei se eu lembro. Eu solto laser. Ai, que apelão, velho. Opa. Nossa, o Homem de Ferro também sabe tudo, hein, mano. Só que eu não gosto do Homem de Ferro. Você lembra aquele hardcore que a gente gravou uma vez de herói? Eu quebrei minha armadura 3 vezes, mano. No caso, deixou eu pegar a armadura de volta e eu quebrei de volta, mano, a armadura. Sério? Por isso eu odeio ele. Eu tenho uma poção de dano instantâneo que tu toma, então tu vai ter que tomar já. Eu tenho. Ah. Aí tem que tomar. Pô, você não tem nada, Jean, por enquanto, sabia? Tu também não, relaxa. Tu tem uns porquinhos aqui. Arco e flecha vale, hein? Mano, a gente vai explodir um mapa ainda. Por tipo quê? Agora. Ó. O que que ele fez, meu Deus? Opa. Esse cara explodiu com tudo. E explodir mesmo, a minha metade já tá. A tua, relaxa que a tua também vai ser explodida, tá? Mas, diamante não serve pra muita coisa, né? Aqui, né? Não, nem precisa pegar diamante. Só. Acho que o precioso meu vai ser luck post, essas coisas assim. Ai, mano, maçã. Ó, diamante, por exemplo. Maçã vai ser. Maçã vai ser o essencial. Eu vou pegar um arco aqui pra ti, tá? Caso tu precise desse pegar arco. Pegar o quê? Um arco? Um arco. Eu também tenho uns, tem um bem apelão, no caso. Aí, já passa. Não gostei muito, não. Não gostei muito. Espada. Um bolo pra ti é bom, sim. Nossa, tem um ouro aqui também, ó. Você pode fazer uma maçã dourada aqui, ó. Nossa, peguei um arco pra ti de infinidade. Sério? Opa! Ai, TNT. Tchau, mapa. Tchau, mapa. Tchau, mapa. Ih, lembra que tu pegou maçã? Eu também peguei maçã pra ti aqui. Sério? Uhul. Ai, eu tô com medo desse gema. Desse homem de ferro dele é. Mano, que bom que eu tô com azar, velho, agora. Ah, você tá com azar. Comigo você tem azar. Exatamente. Ah, com todo mundo tem sorte. Peguei um look bom pra ti agora. Você também tá com um aqui. Nossa senhora, que creeper chato, velho. Mais enderpeel pra ti. Eita, peguei. Ó, mobs pra ti também. Ai. Você veio com umas poções aqui, Jean. Muito louca, mano. Sério? De dano? Ah, você tem uma de poison que você pode tomar se quiser. Velocidade. Tem uma que te dá dano? Joga dano na pessoa? Por enquanto não. Ah, tem sim. Sabe, eu vou te falar a real. Porque eu vou te contar a real. Sabia que essas poções, elas ignoram a armadura? Elas tiram a vida. Ou seja, tu vai estar bem mais perto. Se eu tiver duas dessas, tu morre pra mim. Ah, mentira. Juro. Eu tenho duas? Não, você tem uma por enquanto, mas nossa. Se chegar do. Eu tô perto, Orfão, se liga. Você já tem 50%. Só que eu preciso das duas juntas, senão tu vai regenerar a vida, né? Nossa, velho, que apelão, eu não sabia disso não, mano. Já toma, Wolfão. Nossa, não sabia disso não. Não veio nada. Mano, por que tem maluco barra bloco? Kill. Ah, não, barra kill também. Tá bem? Não, eu tô bem. Ah, tu tá bem? Tipo, deixa eu ver teu nível de bem. Uma espada que tu não pode usar. Enderpeel que tu pode usar pra fugir. Look bow. Poção de regeneração.
E poção de invisibilidade, poção de fraqueza pra te tomar e poção de velocidade pra tu tomar também. Ah, Ender Pearl não, mano. Se tu quiser. Ender Pearl podia não. Eu não preciso, eu vou, esqueceu? Verdade, né? É. Tá, acabei já, Jean. Eu Acabei. não, eu tô. Se quiser. Nossa, o Jean não destruiu o mapa, ele arrebentou com o mapa. Mano, tô triste. Vamos fazer melhor de três? Por quê? Vamos fazer melhor de três. Acho justo. Porque eu tô muito apelando. Porque tu pegou maluco potion. Sério? Sério. E diamante. Nossa, tô bolado agora. Tô triste. Fazendo, eu já acabei aqui, Jean. Deixa eu ver o que você tá fazendo aí. Vem aqui. Vamos ver, cadê o Jean? Não, o cara foi pra fora do mapa, de tanto que ele ferrou com o mapa ali dentro. Você não fala assim. O Aí, cu. peguei diamante. Ó. Eu sempre tenho sorte com o diamante, velho. Sempre. Ô, Vamos ver, mano. tu quebra pra mim no game mode aquela barrinha ali pra me quebrar aquele diamante? Mano, você pegou uma Lucky Potion. Melhor de 4, por favor. Eita, tô preso aqui. Pô, do Luke Potion? Não, tu pegou uma Lucky agora. Ai, já, mas tem uns negócios também, você tá no mó pelão. Tá bom. Falta a última Lucky Block que é essa daí e acaba. Vai, vem quebrar. Se bem que tu tá muito forte já, velho. Ah, você também tá forte pra caramba, velho. Mano, eu tenho Lucky. Não. Ah, mas se ferrar, eu tenho Lucky. Não. Mano, esses bichinhos não deixam bater. Não sei esses bichinhos. Obrigado. Pronto. Nossa, tu quebra aqui pra mim pra. Tem que quebrar embaixo. Vai. Aí. Ô, Ender Pearl. Então tá. Bora. Ai, eu tô até com medo que o Jean tá, vai dar pra mim. Vem. Não, com medo é o caramba, tu tá mó bom. Ó, aqui é seu baú, Jean. Ali é o seu baúzinho. Tá, beleza. Acho justo. Aqui? Não! Ah, tá. Ah, ele viu tudo já! Que filho da Olhei, mãe! não dei olhada, vou te dar tudo mesmo. Menos Ah. o machado. Tô até com medo que o Jean vai dar, mano. Mano, sério, tá com medo? Olha aí. Olha. Sai, gato! Pode Boa. olhar. Tá, vamos lá. 3, 2, 1 e. Nossa, eu tô bem. Tu não tem nada! Meu Nossa, Deus! eu tô bem. Os gatinhos não deixam abrir o coisa aqui, o baú. Nossa, eu tô bem, Jean. Nossa, tu não tem. Tu tem uma poção de fraqueza. Um Lucky Ball, tá? Ender Pearl. E é isso. Acabou. É, eu acho que eu tô um pouquinho melhor, Jean. Um pouquinho só? Tá, eu tenho maçã, tenho isso daqui, eu tenho isso daqui. Vai ser melhor de três, então? Não, vai ser de uma mesmo, gente. Tu vai ver o que eu vou fazer. Tu vai perder pra mim ainda, seu trouxa. Será? Pode ir? Então calma, calma, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vamos lá. Vem aqui o que é? Tu tem que falar que poxa, tu jogou em mim já era, vou ficar longe de ti. Vai, então. 3. Três, dois, um e vai. Vou tomar esse negócio aqui. Aí, Jean, para. Vai. Oi, aranha. Ah, ele voa, mano. Só que tu tem que lembrar que eu tenho. Laser. Eu tenho várias coisas. Não, não só isso, tá ligado? Mas tipo. Eu também tenho isso, caraca. Oi, Elf. Vai, vem, Jean. Fica preso nessa teia logo. Fica preso. Aí eu fiquei preso. Eu fiquei preso na minha teia. O machado. Ah, mano. Não tava matando antes. Será que foi pilhagem? Ah, mano. Pera aí, pega o machado. Ah, mano. Pega o machado de pedra. Vamos de pedra. Vou te dar um, vem cá. Ah, mano, mas é minha look, poxa. Ah. Ah, mano. Aqui, ó. Bom, galerinha, vocês viram que o Jean me matou em um hit. Eu não quero mais brincar com ele. Sai daqui, Jean. Não quero brincar com ele. Corre, Wolf! Corre, Ah, Wolf! mano, você me deu clear ainda. Ah, mano, eu desisto de você. Eu desisto de você. Jean, nossa amizade acaba por aqui. Tchau, tchau. Não, tchau, tchau, Mas eu tchau. nunca tive amizade contigo. Ah, é? Então tá, tchau, Jean. Quer brincar? Adeus. Mas bom, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado. Quiserem que o minigame continue, por favor, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. Comentem heróis pra batalhar aí e tudo mais. Só não pode ser o herói do Jean, né? Porque. Não pode ser o herói, só o herói, Jean? Não. Ah, ele é muito forte, sabia? Ele é muito forte, né? Mas é isso aí, galera. Aqui embaixo tá o canal do Jean, então se inscreve lá. E aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, beleza? Então é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau, Jean. Te odeio. Tchau! Te odeio. Também te odeio.